A paz do Senhor, pescadores cheios de unção. Olha aí, ó. Este é mais um dia que fez o Senhor. Alegremos-nos e regozijemos-nos nele. Hoje é dia de pescaria. Vamos aí dar início à nossa pescaria. Colocar linha na água, porque linha fora d'água não tá peixe, tá vendo? A maré, ela tá secando, ela tá vazando. Vou pegar o final da vazante e o início da enchente. Essa vai ser a pescaria de hoje. Estamos por aqui, Praia de Del Chifre. Pescadores cheios de unção, Pai do Senhor, vamos aí de volta. Primeiro arremesso, já atividade, viu? Olha lá, ó. Primeiro arremesso, saiu um bagzinho bandeira, tá vendo? Ele empuxou, tô aqui com o desempuxador, tá vendo? Da ADC. Eu vou aqui agora desembuchar ele e soltar, colocar ele pra vida, tá bom? Tem uma pescaria hoje, aparentemente o mar tava muito sujo. Tá de vazante, vou pegar início de enchente. Desembuchei o mesmo, tá com vida, não sangrou, tá vendo? E agora vamos colocar o mesmo pra vida. Vamos lá. Muito cuidado quando pegar o bag bandeira, bag amarelo, bag dourado. Muito cuidado, pois eles têm ferrão e a feijoada é muito dolorosa, viu? Tem um amigo já que experimentou e sentiu na pele. Foi-se embora pra vida, ele lá, olha. Opa! Bora, meu nobre. Tá pra vida. Isso. Bora pra vida, menino. Olha lá, pessoal. Essa é a forma de eu iscar o corrupto, tá vendo? Tô usando aqui uma pernada mais ou menos de uma abraçada. Chumbo de 140. Miçangra rotor. Tá vendo aqui? Miçangra rotor. A pernada, ela tá com mais ou menos uns 30 centímetros, tá pequena porque o mar tá muito agitado. Tô usando um atrativo aqui, ó, um atrativo não, uma boiazinha, mas ela não flutua, é chamado de flutuador, mas tá servindo como um atrativo pela coloração dela, tá vendo? Então, um chinu na pernada de cima, número 4, tá vendo? Um chinu número 4 na pernada de cima, chinu break. Pronto, a minha forma de iscar o corrupto é essa. Aqui tá o corrupto, tá vendo ali? Olha lá, ó. Coloco ele aqui sobre o anzol, dou uma passada aqui, ó, e puxo ele pra cá, tá vendo? Puxo ele pra cá, deixo a fisga bem à mostra, pego o elastricô e passo o elastricô, tá vendo? Essas partes aqui, ó, mais rígida dele, mais dura. Então passo o elastricô, oramos, deixamos aqui o anzol, a fisga bem à mostra. Pronto, essa aqui é a forma de eu iscar o corrupto, ok? Pego aqui baixo essa boinha para ficar como um atrativo. Agora vamos iscar o corrupto na pernada de baixo. Pernada de baixo, tá vendo? Eu tô usando aqui, ó, mais um chinu, aquele 4, esse é o 3, chinu break, tá vendo aí? Vamos lá, forma de iscar o corrupto a mesma, tá vendo? Não tem mistério não. Passou o corrupto aqui entre o anzol, segurou, aqui, ó, vamos lá passar o elastricô. Vamos lá passar o elastricô. Passou o elastricô. Olha lá, o corrupto vai ficar. A fisga do anzol, ela tem que ficar bem à mostra. Pronto, aqui é a minha forma de iscar o corrupto, tá vendo? Vamos lá agora. Pessoal, sempre que você for iscar,
Você pode demorar, mas faça uma escada bem atrativa para ficar bem chamativo para o peixe olhar e se interessar e vir comer ela, tá bom? A mão tá melada, não pegue na linha, pois se o baiacu sentir o cheiro, ele tora, a gente vai lavar a mão. Vamos lá na água, lavar a nossa mão para dar o arremesso. Ok, pessoal? Vamos lá. Lavamos a mão. Pronto. Agora vamos fazer o arremesso. Arremessar. Aí, pessoal, acabamos aí de arremessar o material. Aparentemente entrou um peixinho aí. A linha folgou. Tá dando umas cabeçadazinhas. Vamos lá recolher. Aparentemente pesado. Parecendo com bag, viu? Parecendo com bag, agora é bag. É bag? É. Ali, ó. Olha lá, é bag. Tô dizendo? É bag. Olha ele ali, ó. Olha ali, ó. Brigando. É bag, tá vendo ali, ó? Olha lá, ó. Olha. É bag. Mais uma atividade, mais um peixinho. Olha lá, um bag até bonito, um bag cinza. Vamos lá. Vamos liberar o mesmo aqui. Bateu no corrupto. Eita, aqui hoje, embora a maré, o mapa, olha, soltou ele. Olha lá. Bag cinza. Saco também aqui enganchado. Soltar. Olha lá, pessoal, tá vendo? Bagzinho cinza. Soltar ele agora. Mais um exemplar bateu. Oh, glória a Jesus. É Jesus que faz isso. Mas estamos a captura, esperando aquele pampo, um belíssimo pampo. Vamos lá, captura dele. Vai pra vida, meu filho, vá. Olha lá que coisa linda. Vamos embora pra vida. Eita glória. Olha, ele entrou, viu? Ele entrou. Olha. Já vem ele aí, viu, gente? Ele entrou, apareceu. Cadê você, meu filho? Dei as caras, tava brigando agora, soltou, foi? Soltou. Eita, soltou não, tá aqui na linha, viu? Aqui tá vindo. Tá vindo. Cadê você, meu filho? Cadê você, meu filho? Cadê você, meu filho? Cadê você? É um bag brigão. É um bag brigão, olha. Olha ele ali, ó. É não, é uma betara. É uma betara, rapaz. É uma betara, pessoal. Olha aí, olha. Uma betara, coisa linda. Tá vendo? Vai pra terra. Coisa linda, brigona, olha. Olha ali, pessoal. Eita glória. Vamos lá. Vamos lá colocar a linha na água. Porque linha fora d'água não dá peixe. Ô glória. Estamos mais uma vez. Dessa vez agora aqui, olha o que entrou.
uma linda betara. Olha pra aí, tá no tamanho padrão ela, viu? Essa eu vou levar. Essa é a papa-terra, a betara, coisa linda. Vamos lá, vamos levar ela. E linha na água, porque linha fora d'água não dá peixe. Olha lá, olha. Contemplem. É Jesus que faz isso e é coisa maravilhosa aos nossos olhos. E aí, pessoal, agora dessa vez aí foi um série ouro, olha. Série ouro. Vamos lá, já saiu um bandeira, já saiu um prata, que é um bag cinza, já saiu uma betara, que é a papa-terra, e agora um série ouro. Vamos lá, uma captura do pampo. Daqui a pouco ele aparece, viu? Bora lá. Olha aí, pessoal, mais um exemplar, ó. Agora, ouro. Bag amarelo, conhecido como ouro, tá vendo? Vamos lá. Vamos agora soltar ele aqui e colocar ele pra vida, viu? Bora lá. Olá, pessoal. Vamos agora botar ele pra vida. Colocar ele pra vida. Eita glória. Olha lá, contemplem, viu? Mas tá bonito demais. E eu creio que daqui a pouco os pampos aparecem. Vamos lá, saltar o mesmo. Pessoal, quando a onda vem assim, ó, nunca solte o bag, viu? Nem qualquer uma outra espécie de peixe. Quando ela vai recolhendo, aí sim, aí você solta ele, pois ela vai se encarregar de levar o peixe. Olha lá, ó, tá vendo? Foi-se embora aí. Vamos lá. Quero pedir a você, meu amado irmão, que nós estamos aí fazendo mais uma pescaria bastante produtiva hoje. Quero pedir a você que se inscreva no canal, deixe seu like, comente, compartilhe com amigos e familiares, tá certo? Para nos ajudar aí, tá bom? A nossa pescaria no dia de hoje está sendo bastante produtiva. Vamos cavar a escada ali atrás, ó, tá aguardando o campo bater, mas está formando uma nuvem, está ventando muito. Acredito que logo mais estamos encerrando as nossas atividades aqui, tá bom? Deus abençoe a todos. Paz do Senhor, pescadores cheios de unção. Estamos encerrando a nossa pescaria. Pois, olha o que vem por ali, ó. Tá vendo? Tá se formando a nossa pescaria por aqui, viu? Deus abençoe a todos. Compartilhe aí, se inscreva no canal, dê um like.